Mais de 5.600 atletas vão receber incentivos do programa Bolsa Atleta. Para o Ministério do Esporte, o número representa mais um recorde do programa. A lista dos contemplados para as modalidades olímpicas e paralímpicas, com base nos resultados esportivos de 2012, está na internet no site do Diário Oficial. Esta é a segunda lista divulgada no ano para os esportes olímpicos e paralímpicos. Para 2013 serão 180 milhões de reais para o pagamento da bolsa atleta. Todos os detalhes do programa estão no site do Ministério do Esporte.